Fala galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje eu vou voltar com as duplações de Skibid Toilets versus Privadas. Tô brincando, eu falei Skibid Toilets versus Privadas, então. Skibid versus Câmeras. Agora sim, vamos lá. Ô cara, vem aqui, olha, tá tudo chegando. Eu tô muito bravo, adeus pra todos vocês. Acabei com o YouTube. Toma. Oi, mas que cara mais feio. Tá chamando quem de feio? Aí, o que tá acontecendo? Quê? Não. Não, isso, prende, pega ele, vai, toma! Ai, socorro, mamãe, eu quero mamãe! Tosh, eu tô melhor, de boas. Essa arma realmente funciona? Ah, vai funcionar, né? Mó paz aqui, né? Tá, vamos lá. Piu! Onde eu tô? Muito legal. Tut. É, funcionou. Ai, que isso, grandão? Quer mais o quê? Morra. Adeus. Ama. Socorro. Acho que a gente tá melhor. Vai. Arrebenta. Eu tô na mão. Que tá olhando isso aí pra mim, hein? Você que ri, é uma paz. Você não... Aí. Que foi isso? Ho-ho, Speakman, carro! Skibig. Acabamos com ele, manda ver. Toma. Aí, grandalhão, olha aqui pra cima. Olha aqui pra baixo, na verdade. E a voia tira. Piu. Vocês não vão acabar com ele. Oi, meu chapa. Toma. Ai, socorro. Ai, sai de mim. Sai, toma. Oi lá, pessoal. Privadinha, tá tudo bem? Com licença. É, desculpa aí, privadinha, mas... Assim vai ser. Cara... isso daqui serve. Vem pra cima, vem tranquilo, vem. Tut. Deixa eu... Passei de fase no jogo. Isso não é um jogo. Aí, protege a lente. Meu Deus do céu. Olha só esses bichos. Que é isso? Que é meu cat? Acabou com os polícia. Até forte, hein? Máximo poder também. Vocês são gente fina, né? Não, deixa comigo.
Ai, mamãe, ama. Ei, não gosto de jogar numa cada boca do porque tem menino no lugar da gada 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 das. Daí o. Hã? Tu não tem boca? Oh, calma aí! Não! Ah! Ai, sai na paz. Muita paz. Vamos lá. TVs. Vamos lá. É. Quê? Foram embora? Quê? Ah! Etorai! Vem tranquilo! Meu Deus, olha só isso. Coisa feia. E aí, cara, tá tudo bem com você? Que é isso? Eu vou cair. Ai! Ah! Ai! Quem foi? Venha na paz! Bum! Quê? Tá na hora de eu acabar com vocês. Agora sim. Sua TV de uma polegada! Você vai ver! Eita. É melhor eu enfrentá-lo antes que você morra. Ah, fica escondido. Ai! Ah, você vai piu, piu! Ah, o quê? Mas o quê? Ai, vou acabar! Ai, vou acabar! Piu! Ah, piu, piu! Ah, esse cara! Esse cara é brabo. É brabo. Cadê ele? Eu sou cego e sou surdo. Assim nenhuma caixa me pega. Ah, e nenhuma TV me pega. Ai, pu. Ai, pu. Ah, pu. Tamo. Morreu? A gente morreu? Ainda? A gente tá vivo? A gente tá vivo? Meu Deus. Ah! Vem que eu vou acabar com você, Jorjão. Cadê? Vem aqui. Piu! Piu! Ah, você parece não ser tão forte como era. Toma! Ai! Ai! Sai! Ai, vem aqui! Eu vou te possuir! Você também? Deixa que eu conserto. Beleza! Ai! Não! Não! Oh! Vem comigo! Vem tranquilo! Ai! Toma! Ai! Ai! Acabei com todos. Não! Ai, onde eu tô? Aquele gemendo. Agora já era. Essa não. Ai! Ai! Olá, meu amigo. Como você...
você vai. Você também? Vou arrancar tua cabeça. Nem precisa arrancar minha cabeça. Ah! A vida precisa de umas férias na cabeça. O que, que é isso? É melhor eu fugir. Ah, cara. Hã? O que é aquilo? É um novo projeto. Ah, socorro! Ah, que tá acontecendo? Ah! Corre! É porque tá todo mundo correndo pra uma direção diferente? O que que é aquilo? Ah, tome! Ah, eu vou acabar com uma... Ai, você! Ha, ha, ha! Mirra! Tome lapada seca! Ai, a vaca. Ai, me socorro! Ai, ai, ai. Quero ver brincar. Tá vendo eu? Já deu ganhar de mim? É impossível! Tome! Tome! Lapada seca, cara! Eu te mato! E aí, cara? A dedola. Mostrem a dedola. Oxe! Será que já dá pra gente ficar em paz agora? Ih, acabaram de ver quem manda na área, não é? E agora eu vou acabar com todos vocês. Oxe. Toma. Não. Toma. Não é possível que ele morreu. Acabei com ele. Agora você vai ver o que é bom de guerra. Oh, podem vir. Ai, eu não tô muito. Ai, minha mão tá só o cutoco. Ai, oh, que isso? Ai. Morreu. Chegou nossa carona. Ih, morreu aí, hein? Tem uma privada entupida na minha casa. Você pode desentupir? Claro. Vem tranquilo. Vou acabar com ele. Você tá bem? Piu. Vem tranquilo. Opa. Vão todos andando iguais. Todos andando iguais. Oh, vocês andando igual aí, nem pra me ajudar. É. Toma. A gente dá conta de todos. Que é? Meu Deus, nossa irmão, vou fugir daqui. Na verdade, eu não vou não. Você tá louco, é? Vai acabar com meus irmãos. E aí, cara? Acabamos com eles, andamos iguais. Todos andamos iguais, andamos iguais, andamos iguais, andamos iguais, andamos. E aí, cara? Ah, é tão bom. Ah, não, nada disso. Olha lá! Pobre privadinha. Ai, não. Ah, você já acabou com o Marcinho, acabou com a... Eu tô nem aí pra ele.
anão. Aonde esse cara tá? Ai, cabeça sempre de volta ao lugar. Oi, meninos. Conseguimos. Ai, não dá pra adiantar, não. Ela deu fome, Chica. Então, galera, esse foi mais um vídeo aqui no meu canal. Espero que tenham gostado. Mais uma dublação, né? Espero que vocês tenham gostado. Um beijo, um abraço e tchau!